Por aqui. Abos Olá, Olá, boas férias. Beijinhos. Bem, vamos lá fazer um brindezinho às férias. Ao início destas férias vão ser fabulosas. Sim, saúde e paz. Boné volta a passear. Estamos a chegar à praia do Homem Nu. Mais um petisquezinho de verão. A princesa das conchas vai-se levantar! Levanta-te! Mas os tomados nisso. Estas férias maravilhosas. Olha, olha a febra aqui na praia. Só para dizer que apanhámos uns dias maravilhosos. A gente está a gostar tanto, vai ficar mais uma semana. Mais uma semaninha, pessoal. Não custa nada, é só mais 8 dias. Estamos na brincadeira, estamos na brincadeira. Segunda-feira já estamos aí outra vez. Beijinhos para todos. Beijinhos para todos. Até à ilha da Fuseta. Ir para a ilha, quero ir para a ilha. Vamos à procura do almocinho. Quem paga é a Maria Isabel. Ah, Maria Isabel, mas tu que vais pagar o almocinho à gente? Só a ver. Se não ficas ali a lavar a luz. Sempre. É o hábito. Então, para a mulherada. A trabalhar para o bronze. É o que eles querem, é disto. Os tomates, as unhas e o tomate é um tomate. Dá-me ali aquela essa. Maciço. Estás a ver? É um tomate maciço. O que é essa que Ai, um brindezinho ao final das férias. Obrigado. Não queremos ir agora, não. Não. As férias foram muito boas, não foram muito boas. Maravilhosas. A gente não quer ir embora do parque.